Durante a cerimônia de posse dos secretários de Estado Gerry Comper, da Infraestrutura e Mobilidade, e Silvio Drevec, da Indústria, Comércio e Serviço, o governador de Santa Catarina, Jorginho Melo, assinou a medida provisória da reforma administrativa e fez a entrega da matéria ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal. A assinatura formalizou a alteração de algumas e a criação de outras secretarias de Estado, entre outras mudanças na administração estadual. Nós estamos criando 4 secretarias de Estado sem aumentar um real. E vocês vão ter a oportunidade de verificar isso na Assembleia. Só fazendo uma reorganização do governo. Pastas importantes para ajudar no crescimento de Santa Catarina, nos negócios de Santa Catarina. Então, eu entendo que agora o governo está quase em voo cruzeiro. Não está ainda em 10 mil pés, mas nós estamos chegando lá. Normalmente, uma reforma administrativa chega ao parlamento catarinense em forma de projeto de lei complementar. Mas como a tramitação seria mais demorada, o governador optou pela MP para agilizar as mudanças e só mais tarde transformar a reforma em lei. A medida provisória passa a valer por 2 meses, podendo ser prorrogada. O presidente da Assembleia Legislativa garantiu a colaboração do parlamento na apreciação da matéria. Nós temos que entender a brevidade do governo do Estado em implementar a sua política de trabalho, até porque o projeto que o elegeu, governador do Estado de Santa Catarina, vem sustentado em uma plataforma administrativa que ele precisa implementar. Então há também o entendimento por parte da Casa de que esses ajustes necessários para que o governo possa caminhar, nós precisamos oferecer a ele. Então a forma com que o governo encaminha o projeto, obviamente é no sentido de dar celeridade àquilo que ele necessariamente precisa para fazer o governo de Santa Catarina caminhar. Então... O presidente da Assembleia afirmou também que a reforma administrativa deverá ser analisada com critério pelas comissões da Casa. Na qualidade de presidente, vou pedir para que todas as comissões tenham a sua independência para análise do conteúdo. E acredito que, embora sendo uma MP, nós temos um prazo um tanto quanto elástico, onde nós podemos fazer a apreciação desta matéria individualizada em cada comissão. Então o objetivo vai ser esse, é oferecer a estas comissões a oportunidade de poder estudar profundamente a matéria, sugerir aquilo que dê melhor a um entendimento para o projeto e com isso, claro, darmos celeridade, mesmo assim, para que possamos o quanto antes apreciarmos esta matéria em plenário.